lendo aí o volume 8, até a física C, é tudo repeteco, e repeteco do ano passado. Então é tranquilo, eu vou fazer um exemplo da aula 22 e um exemplo da aula 23, que são aulas idênticas, então só muda um pouquinho o nível dos exercícios. E depois já vou terminar a física A, falando de impulso, quantidade de movimento, que aí sim é matéria do primeiro ano, eu quero fazer com um pouco mais de calma. Olha lá, página 3, questão 22, 10, o cara fala o seguinte: tem uma barrinha de 10 metros, essa barrinha está apoiada no ponto A e no ponto B, que estão distantes 8 metros um do outro, e ele fala que o peso dessa barra é 2.000 newtons. Ele pede a força de reação do ponto B, vale... Vamos relembrar o processo para solucionar isso com grande qualidade. Diagrama de corpo livre. Represente as forças atuando na barra, não mais os objetos que sustentam ela. O peso, como a barra é homogênea, está bem no meio dela. Feito diagrama de corpo livre, para que um corpo extenso esteja em equilíbrio, não basta mais que a força resultante seja zero. O momento resultante também tem que ser zero. A gente escolhe um ponto de referência, vai ser o ponto A. Vamos dizer que o que gira para o lado esquerdo é positivo, que gira nesse sentido, né? Então, o que gira no sentido oposto é momento negativo, já que são três forças. Três momentos. Momento RA, momento P e momento RB. O maior erro que eu vejo nos alunos é na hora de escolher o sinal do momento. Eu sempre peço que o aluno pegue um lápis que ele tenha na mão, segure no ponto de giro definido e, usando o outro dedo, faça as forças que estão desenhadas para ver para onde a barrinha gira. Como vocês podem perceber, quando eu faço força no ponto A, a barra aparentemente não gira. Quando eu faço a força a peso, gira no sentido negativo. Quando eu faço a força RB, a barra gira no sentido positivo. Momento de uma força, que foi visto em outra aula, é força vezes distância. Não é qualquer distância, é o braço de alavanca, né? Uma distância específica. Distância medida perpendicularmente do ponto de giro ao ponto de aplicação da força. RA. Não sei. Distância da força RA até o ponto A. Zero. Por isso que não estava girando, o momento era zero. Peso da barra, 2.000. Distância do ponto de aplicação do peso da barra até o ponto de giro. Como a barra tem 10 metros e é homogênea, o peso é representado bem no meio. Então, 5 metros é o braço alavanca. Mais RB, reação no ponto B, não sei quanto é, vezes braço alavanca para esse cara. São os 8 metros. Isso tem que ser igual a zero. Isso aqui zerou, 2 vezes 5, 10, menos 10.000, igual a menos 8 RB, logo RB é igual a 10.000 dividido por 8, 5.000 dividido para 4, 2.500 dividido para 2, 1.250 newtons. Se ele tivesse pedido RA, eu faria que a força resultante também é igual a zero. Diria que o que aponta para cima é mais, o que aponta para baixo é menos. E faria RA mais RB menos P igual a zero. Como eu já achei o RB, que é 1.250, e já achei o peso, que é 2.000, eu conseguiria encontrar a reação no ponto A, que nesse caso seria 750 newtons. Por que no ponto A a reação é maior do que no ponto, menor do que no ponto B? Né? Porque o peso, o centro de gravidade desse objeto está mais próximo do apoio B, né, do que o apoio A. É uma forma de a gente bater o olho e ver se não tem um erro muito absurdo acontecendo. Como ele pedia só a reação em B, poderíamos ter parado aqui, sim. Qual é a letrinha? D. Letra D. Então, para relembrar, e não era necessário aplicar a força resultante igual a zero também. Já na outra aula, que dá uma incrementadinha aí nas questões, eu vou fazer a 23.10. Não muda nada o raciocínio, tá, gente? Não muda nada o raciocínio. Aumentou a quantidade de forças ali atuando na,
na brincadeira. Depois disso, haverão dezenas e dezenas de exercícios para que vocês possam se divertir. Lá na página 9, então, ainda do volume 8, questão 2310, a título de exemplo. A barra a seguir é homogênea, de seção constante e está apoiada nos pontos A e B. Sabendo-se que a reação no apoio A é 200 kN, que F1 é 100 kN e F2 é 500 kN, qual é o peso da barra? Tudo começa com um bom diagrama de corpo livre. Os apoios serão substituídos pelas reações que eles produzem no objeto, as forças de reação. Além da F1 e da F2 explícitas no desenho, não podemos esquecer do peso da barra. Feito o diagrama de corpo livre, eu sempre recomendo a galera começar a brincadeira pelo momento resultante igual a zero, certo? Momento resultante igual a zero. O que gira para lá eu chamo de positivo. Isso também é pessoal. Só tem um detalhe. Eu topei na câmera. Não tem problema. Obrigado pela preocupação. Só tem um detalhe, galerinha. Eu, quando eu vou fazer essa equação, eu geralmente pego e faço o momento resultante em relação ao ponto A igual a zero. O ponto da esquerda. Só que a gente deve selecionar como ponto de rotação hipotético um ponto onde atua uma força desconhecida para facilitar os cálculos. E eu tenho RA. Ou seja, desprezar o fato de eu ter RA vai ser uma dor de cabeça. Como eu não tenho peso, o ideal para fazer uma equação só é perceber isso e colocar o ponto de rotação em B. Então isso aqui faria com que tu gastasse muito menos tempo para resolver o problema. Se tu fizesse o ponto de rotação em A, ia dar uma equação com duas incógnitas, o peso e o RB. Tu teria que montar uma outra equação, ou através da força resultante, ou através da equação do momento para outro ponto, para fazer um sistema de equação. Resumindo, procurem usar como ponto de rotação, como ponto de giro para calcular o momento resultante, um ponto onde atue uma força desconhecida. Assim tu economizará matemática para resolver a brincadeira. Quantas forças estão atuando? Quantos momentos? Nome. Vamos dar nome. F1, momento do peso. Momento F2, momento RB. Vamos definir os sinais. Opa, agora gira ali, perigo. Está girando lá do outro lado. Faço RA. Gira no sentido negativo, obrigado. Faço F1, gira no sentido positivo. Faço peso, faço F2, positivo. Faço RB, não gira, vai zerar. Aí não interessa o sinal que tu vai colocar ali, já vamos entender por que vai zerar. Menos RA vezes DA. Mais F1 vezes D1, mais P vezes D, mais F2 vezes D2, mais RB vezes DB igual a zero. Quanto vale o RA? 200. Eu vou usar em kilonewtons, então a gente já supõe que a resposta vai sair em kilonewtons. Para não ficar botado 3 zeros ali, não infartar. Essa distância do braço alavanca, quanto é? 6, obrigado, mais F1, 100 kN, braço e alavanca para a força F1, 4, parabéns, sacanagem, né, para segurar desse jeito, né, o ponto de giro está aqui, né, então é isso que eu deveria fazer, 4, peso, é a incógnita do problema, braço e alavanca para o peso, metade da barra, tá certo, 6 dividido para 2, 3, obrigado, força 2, 500 kN, braço e alavanca para a força 2. 1 metro, RB. Não conheço o valor da reação em B. Braço e alavanca para o RB. Zero. Por isso que foi importantíssima essa decisão aqui. Ó. Qual o ponto de giro usar? RB se anulou. Pronto, agora é diversão pura. Menos 1.200, mais 400. Mais 3 vezes o peso, mais 500, igual a zero.
3 vezes o peso, 400 com 500. É 900, menos 1.200 com 900, menos 300, passa para o outro lado, 300. 300 dividido por 3, 100 kN. Trabalhoso, mas com um pouco de prática, não vai ter grandes surpresas. Fiz dois exemplozinhos, duas aulas. Agora é contigo, cara. Não adianta eu ficar fazendo exercício para ti. Não vai te adiantar em nada, a gente já sabe da realidade. Temos que quebrar a cara em um monte de exercício legal aí. Já vou passar a tarefa. Vamos para uma aula que essa sim, faz mais de um ano que tu não vê isso. Essa eu quero ser um pouquinho mais carinhoso na apresentação. Uma bela tarde. Ivan.